Caralho, Hitoki puxou chinês, mano. Fudeu. Fudeu, chat. Vocês sabem que eu perdi, né? Vocês sabem que eu acabei de apanhar, né? Vocês sabem, né? Assim, vocês estão cientes que eu perdi, né? Vocês estão ligados que eu perdi, né? Eu espero que vocês tenham ciência que eu perdi. Puxou chinês, mano. Lascou. Eu não posso deixar ele crescer, não. Depois de tanto treino, pô, faz mal tempo que eu não jogo, mano. Esse final de semana eu tava jogando um outro jogo secreto aí. Que eu não vou falar, porque talvez eu esboce reações. Eu não posso esboçar reações. Não posso. Já tô fazendo tudo errado. Tô fazendo tudo errado. Sorte do Hitoki aí. Tá de chinês, ou seja, vai me lascar nesse jogo. Agora fodeu, vai travar. Ah, não travou. Nossa, não travou por muito pouco. Ó, eu todo... Mano, tô todo errado. Tô jogando tudo torto. Achou os mapas pequenos? Do X1 tá no tamanho perfeito, mano. Eu achei os mapas bons, inclusive. É que eu não joguei muito os 3x3, 4x4, não. Não sei se, tipo, se a galera que joga os mapas cabulosão lá sentiu muita diferença. Mas eu... Suavão. Vamos pra maldade, chat? Deixa eu jogar na maldade com o Hitoki? Na maldade? Na maldade? Na maldade, né, chat? A gente não vai jogar de boa, não, né? Porque o Hitoki tá jogando de chinês, chat. Ou seja, o Hitoki tem que ficar fazendo aqueles fiscal lá. Aquele fiscal custa caro pra caralho. Então ele vai demorar um pouquinho pra grindar. Só que ele vai ter recurso. Só que como que eu posso machucar muito a economia do Hitoki? Como você machuca a economia do chinês? O chinês, ele precisa do fiscal. E o fiscal morre fácil. Entendeu? Então a gente tem dois alvos ali na base do Hitoki. Os aldeões, obviamente, né? Sempre é um prejuizinho ali pro cara. Eu já achei já, na real, mas tudo bem. Pode vir trazer as ovelhas você, vai. Já tomou flechada ali, mas tudo bem. O Hitoki me achou, eu não achei ele. Pela direção já sabemos que o Hitoki está aqui, né? Então é isso que a gente precisava saber mesmo. Olha a ovelhada, caralho. Vamos lá. Vamos dar uma scoutizada nele. Tá lá, tá lá. Na maldade, na maldade, na maldade. Desculpa, Hitoki. Desculpa, Hitoki. GG. Trap da. Foi na maldade, foi na maldade. Foi na maldade, foi na maldade. Fomos na maldade. Fui maldoso, fui maldoso, fui maldoso. Desculpa, Hitoki. Joguei na base da crueldade aqui. Achei desnecessário. Depois eu perco a amiga e não sei porquê. Vários erros, hein, chat? Vários erros foram cometidos nessa partida aqui. Só queria também falar isso aí mesmo, hein? Só queria falar que vários erros foram cometidos, hein, chat? Vários. Vários. Mas tudo bem, porque eu acordei muito cedo hoje. Então eu vou me permitir errar. Hoje eu posso. Só hoje. Desculpa, Hitoki, foi o Rush. O Rush é maldoso mesmo, Hitoki, mas você counterou direitinho. Na verdade, eu não tinha muito como atacar. E aí, o que que eu fiz? Eu comecei a cercar os seus... Ah, você avançou de área. Mas jogou certinho. É que eu cerquei os seus aldeão, né? Não tinha o que fazer. Esse é o papo, na real. Essa foi a maldade. Tá ligado? Essa foi a parada. Mas vários erros foram cometidos. É, o negócio... O segundo parada de cavalaria, se tivesse feito... Então, e aí eu comecei a atacar seu recurso, né? A maldade mesmo é atacar o recurso, você matar o aldeão e tal. Então, por exemplo, tipo, eu anulei sua mina de ouro. Eu não sei se você conseguiu compensar sua mina de ouro. Então eu travei sua produção de ouro, que já é maldade. Aí, eu vim por fora e peguei os caras aqui na comidinha. Maldade. Nossa, foi minha... Minha arma de cerco foi de base, hein, mano. Caralho. Então, você faz o quê? A gente faz o rushzinho e mantém o prejuízo financeiro do cara, tá ligado? E aí eu fiquei te machucando na finança, porque aí você não consegue produzir tropa, mas você jogou direitinho. O seu micro foi bem melhor que o meu. Nossa, bem melhor. Você me rasgou na hora da porrada mesmo, tá ligado? Então tem pra você jogar. Precisa jogar umas 10 partidinhas pra pegar ritmo também. Mas foi boa, foi boa.
Vamos uma revanchezinha, que eu vou trocar, eu não vou de inglês, não. Inglês, e o inglês tem esse rush maldoso aqui dos arqueiros, né? Arqueiro é muito baratinho, muito baratinho. É, mas, mano, é aquilo, tipo, rush quando você... E você fez certinho, mas se você counter o rush certinho, aí eu tava lascado, porque eu ia estar sem economia e tava em aberto, entendeu? Mas não tinha muito o que você fazer também, você não tava esperando que eu fosse fazer isso. Aí essa é a maldade do rush, entendeu? Você ganha do cara antes que o cara cresça. Mas foi bom, pô, foi bom. Vamos jogar novamente aí. Não, vamos mais um x1zinho que é minha saideira, Hitokizera. Mas agora eu vou trocar de boneco de... De bonecos. Não vou de inglês, não. Vou pegar um mais lento, mas com rush bom também, então fica ligeiro. Vou de La François. Deixa eu trocar a vegetação, pelo menos. O mapa que o pessoal gosta é aquele que tem o rio tem umas passagens, né? Eu acho que é esse aqui. É, esse aqui é legal, Altos da Mongólia. Esse é o legal, chat? Eu acho que esse é o legal, né? É, esse aqui é legal pra caralho. Tem rush, tá? Tenho como te rushar. Mas é mais lento. Então fica ligeiro. Se defenda. Você não pode deixar eu crescer, tá? Outra coisa, isso é importante também, que você saiba. Você não pode deixar eu crescer. Se eu crescer, eu vou ficar chato. Meu early é muito forte. Meu early é muito forte. O meu mid late é fraco. Você controlar meu early? Não é fraco. Meu mid late é bom também. Mas o meu early é bem mais forte que você. E o seu late é bem mais forte do que eu. É só você não deixar eu crescer early. Aí você ganhou. Mas eu vou forçar. Caralho, moleque. 9 da manhã, nós ouviram um pagode e jogaram um Age. Que isso, velho. Diziam que eu estava numa pior. Né? Que foi, buddy? Não, o jogador tá. Na verdade, aqui... É. Olha eu errando! Patifinho não erre desse jeito. Pô, tô de francês e tô errando. Aldeão, velho. Tô burro, mano. Ô, oh, que você tá parado aqui, ô burro. Nossa, caguei. Mano, eu tô cometendo uns erros muito juvenil, velho. Puta merda. Caralho. Tudo bem, peguei no limitinho pra não tomar o prejuzinho de limite populacional, hein. Não, segura um pouco de carne agora, porque esse rush é um pouquinho mais caro. Eu vou rushar, como eu falei, eu não posso deixar o Hitoki crescer, até porque ele tá de chinês. Então pode ser um problema muito grande pra mim, entendeu? E o único jeito dele não crescer é eu atrapalhando ele. Ele vai avançar agora, provavelmente. Se eu já vi o estilo de gameplay do menino Hitoki. Entra lá. Quanto é? É 100 de ouro cada um deles. Mas com 4 agora eu já não perco mais treta, entendeu? É por isso que aqui a gente precisa caprichar na galera no ouro também, entendeu? Ó, já tô errado já, inclusive. Já deu 10 ali, então agora eu já começo a mandar a galera pra cá. Ah, safado, safado. Ele sabe counterar francês. Ele sabe. Então, beleza. Que o lanceiro básico não segura o cavaleiro francês. O cavaleiro francês é muito forte. Tá ligado? Preciso mandar alguém pegar pedra. Preciso fazer o segundo centro. Que começa a maldade. Ó, esse é o problema, ó. Ele mandou os lanceiros, só que a cavalaria francesa é muito forte, mano.
Opa, mas aqui eu tô dando azar por causa do centro da cidade. Então, beleza. Opa! Olha o erro. Se eu conheço esse mapa, tem ouro aqui atrás. Agora eles vão curar quando eles não estiverem em batalha. Era pra ter ouro aqui, né? Mas tudo bem. E como que ele tá pegando ouro? Ah não, mano. Vocês são burros, porra. Então o center de chinês é embaçado, mano. Fudeu. Caralho. Beleza, os prejuízos foram mútuos aqui. O problema é que agora eu tô sem comida, né? La Boa Esperança. Caralho.
de madeira. Caralho, madeira tá vindo muito devagar, mano. Beleza. Tô jogando forçadaço, mano. Mas é que eu acho que eu consigo ampliar essa vantagem aqui, mano. Caralho. Tecnologias, gera armazena recursos. Abriu outras coisas, mas a pesquisa até com 20% menos pra carregar. Patifinho tá com 103. Tô focado, chat. A gente tá com uma boa produção de soldados já. Agora eu vou começar a fazer a pressãozinha. Eu vou começar a fazer umas armas de cerca. Ele tá com uma torre aqui que é meio chata. É, eu vou ver, será que ele tá de novo pegando esse ouro aqui? Ele vai de novo pegar esse ouro, ó. As torres dele são muito fortes, mano. Mas é aquilo também, tipo, eu posso começar a impedir ele de crescer, sabe? Comida, mano. Ô, caralho. Beleza, pessoal. Mandei uma galera pra construir casa, não mandei? Só as que falta, beleza. Aí a gente começa o conflito agora. Beleza.
Acho que deu pra mandar a maldade, hein, chat. Acho que deu pra fazer a maldosa, deu pra fazer a maldosa. F no chat, será que já foi, Ritokizera? Não deu? Desculpa, chat, tava concentradinho aqui mesmo. Perdão, perdão, não conversei com ninguém dessa vez. Focadaço. É porque eu tô aprendendo ainda a lidar com tanto... com tanta tropa assim, tá ligado? É muito pra mim, assim, eu bugo um pouquinho, pra ser honesto. Vários erros, né? Vários erros. Gente parada e tal, mas é que eu acho que eu vou acabar com a treta aqui agora e tal, então assim... Mas errei bastante, né, mano? Você vê, a base do Rush é sempre esse treco aqui, né? Esse treco é bem forte porque não dá pra ele controlar em quem que a torre dele atira, né? Isso limita muito o game, mano, pra defesa, tá ligado? Porque aí você manda um ariete e ele fica preso, tipo, a obrigação dele era focar no ariete. Falta um local, mano. Esse aqui, né? É o marco econômico, aquele ali, ó. Tipo, limita muito a defesa, tá ligado? O certo era, mano, pelo menos você poder escolher em quem sua torre atira. Que também, assim, você tem a estratégia ali envolvida, né? Mas, mano, é muito cruel, tá ligado? Tipo, você faz um ariete, mano, se o cara não fizer, tipo, não, ele tem que ficar indo e voltando pra derrubar as ariete, tá ligado? É foda, não dá pra criar atalho? Dá, mas eu apanho, já que ele pediu. Chat, ó, é o seguinte, são 9h30. Quem irritou aqui, um beijo, muito obrigado pelas partidas, você é lindo, eu tô chatinho. Mas você vai jogar mais online daqui a pouco? Ó, vamos jogar junto, Ritokizera. Depois a gente jogar umas juntinho, vai ser da hora. Você subiu certinho ali, deixa eu ver no mapa, você chegou a fazer um segundo saindo da cidade? Ó, tipo, eu consegui ampliar aqui, porque aqui eu comecei a encher seu saco com ouro, né? Como que você fez pra ouro? Ó, eu comecei a te machucar muito no ouro, né, mano? E você deu azar também, né? Porque pelo que eu vi ali do mapa, não tinha ouro em cima, né? Você ficou limitado em ouro. Mancada.